Ó, agora a gente vai direitinho falar com o Rony, que tá ao vivo aí junto com a gente para trazer mais informações. Onde você tá, Rony? Bom dia, meu querido! Oi, Stefânia, bom dia para você e para todo mundo que acompanha o Bom Demais. Exatamente, Stefânia, a gente está aqui hoje na Secretaria de Estado de Administração. Daqui a pouquinho vai acontecer uma solenidade aqui nesse espaço, né, que vai entregar os certificados da primeira turma do curso de Governo Digital. A gente vai conversar agora já com o diretor da Escola de Governo, Carlos Alberto Moura, que vai explicar para a gente um pouquinho sobre como vai ser a solenidade, né, o que é que vai acontecer aqui na manhã de hoje. Bom dia, diretor. Explica um pouquinho para a gente, né, o que é que vai ser entregue aqui hoje, como é que vai acontecer essa solenidade? Bom dia a todos. Hoje nós temos um grande passo aqui com a entrega dos certificados da primeira turma do Governo Digital. Essa turma, ela tem uma relevância muito grande para o Governo do Estado, considerando que esse curso é um dos frutos da viagem do governador à Estônia, que vai preparar os nossos servidores, tem preparado os nossos servidores para essa transformação digital, essa transformação cultural que ele está implementando, porque a gente sabe que toda mudança ela enfrenta resistência e os nossos servidores têm que estar preparados para essa nova realidade. Queria que você falasse também um pouquinho para a gente sobre, você falou aqui rapidamente, mas para a gente falar um pouquinho mais sobre a importância desse curso, né? Qual o benefício que ele vai trazer para essas pessoas que estão participando? Então, o nosso governo ele tem buscado implementar ferramentas digitais que vão tornar os serviços públicos mais acessíveis à população, mais eficientes. O GovPi Cidadão foi um grande passo nesse sentido, colocando o Piauí na vanguarda a nível nacional, porque enquanto os estados estão preparando as suas cartas de serviços digitais, a nossa já está rodando desde o ano passado. E esse curso é justamente para que os nossos servidores públicos estejam preparados para essa mudança, para toda essa transformação que tem ocorrido, para que o nosso governo esteja cada vez mais conectado com a nossa população. Nesse primeiro momento, nessa primeira turma, são 38 pessoas que vão receber o certificado, né? É interessante ressaltar também que essa turma aconteceu de forma online. Perfeito. A gente utilizou a plataforma, né, em parceria com a SEDUC, que é uma secretaria parceira. E esses primeiros alunos formados, eles vão ser os monitores e multiplicadores. Ao todo, nosso plano é formar 500 servidores nesse curso de governo digital, né? Então, a gente vai multiplicar e massificar essa formação. Bom, como a gente disse agora há pouco, essa é a primeira turma que está sendo formada hoje com esses novos, com essas 38 pessoas que vão receber esse certificado. Mas quais serão os próximos passos, né? Já existe uma expectativa aí de iniciar novas turmas? Já tem alguma outra turma em andamento? Com certeza. As inscrições elas ocorreram no ano passado. Nós tivemos mais de 800 inscrições. Então, a princípio, nós tivemos 500 vagas, tivemos que fazer um filtro para verificar quais servidores estavam mais alinhados com os nossos objetivos. E, a partir de agora, com a formação dessa primeira turma, que é de monitores, que vão ser os monitores das próximas, a gente já vai iniciar simultaneamente as demais, porque esse formato digital nos auxilia justamente nesse sentido. A gente não tem essa limitação física de espaço, de sala de aula, e a gente vai conseguir ainda esse ano ter os 500 servidores formados. Diretor, muito obrigado por receber a gente, por esclarecer todas essas informações. Então é isso, Stefânia. A solenidade começa daqui a pouquinho, às 9 horas da manhã, aqui no auditório da SEAD, a Secretaria de Estado de Administração. Daqui a pouquinho as pessoas começam a chegar aqui e se inicia toda a movimentação. Stefânia. Bom dia, obrigada, Rony, pelas informações. É isso aí. O mundo, o nosso estado ficando informatizado, né? Tecnológico, isso é muito bom. Vamos ver se vai facilitar a vida da gente quando a gente precisar de alguma coisa. É isso que a gente quer, né? Para não demorar 5 anos para resolver.